Somos do grupo Zorbá de Danças Gregas, sou o Paulo, a Selma, e vamos ensinar para vocês agora uma dança chamada Zeybekiko. É uma dança que se faz solo, em que não há passos específicos elaborados, mas a gente vai ensinar alguma coreografia para que vocês possam criar, né, em cima daquilo que a gente está apresentando aqui. Primeiramente, precisamos passar o ritmo dessa dança e ele é do seguinte modo: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. É uma dança introspectiva, então a postura é muito importante. Normalmente se dança um pouco curvado, com os braços abertos ou balançando ou pousando a mão na coxa enquanto se dança. Bom, o primeiro passo é um passo básico e eu vou ensinar depois uma sequência de passos básicos, depois uma sequência de passos um pouco mais, uma variação do básico. Então, contando primeiro, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, pisa, cruza, pisa, cruza, pisa, pisa, cruza, pisa, gira, pisa, junta. Contando, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Contando, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. E agora uma variação, um pouco mais de voltinhas, né? Vai ficar do seguinte modo, primeiro batendo palma. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Então esse foi o Zeybekiko. Mostramos aí duas sequências de passos para tentar ajudar nesse processo criativo de uma dança super importante grega. E se você gostou, venha dançar com a gente. Tchau!